Ditado popular, isso. Mais vale um pé no travão do que dois no caixão. Provavelmente isso aqui está associado a carro de boi. Provavelmente evita um atraso para impedir que os bois eles se desembestassem, alguma coisa assim. Isso o boi vai para o precipício, né? Corre demais, perde controle da carroça, você cai, tomba, se machuca. Pode partir, ou seja, está mais associado do que você ir devagar e chegar do que correr e se ferrar. É isso.